Vai dizer que conhece mesmo as aves mais insanas do planeta? Qual ave consegue voar de costas? Letra C, beija-flor. Qual é a única ave conhecida que não tem asas? Letra B, quife. Qual ave tem o voo mais longo sem parar? Letra C, maçarico. Que ave pode imitar mais de 1000 sons diferentes? Letra A, lira. Agora vem a última pergunta. Já deixa sua pontuação nos comentários e dá um like se você já acertou alguma resposta. Qual ave tem as maiores garras do mundo? Letra A, rapia.